Abaixa a cabeça. Beleza. Eu vou pular lá embaixo e limpar o caminho. Mas e eu? Você fica aqui. Isso é estupidez. Teríamos mais chances se você me deixasse ajudar. Eu deixo. Bom, parece que você sabe usar uma arma. Acha que pode usar isso? Ah, eu já usei um rifle antes. Mas pra atirar em ratos. Ratos? Ar comprimido. Bom, o conceito é o mesmo. Levanta ela. Seguinte, se apoia nessa tábua, porque o recuo vai ser bem maior do que com uma arma de ar comprimido. Certo. Agora puxa a trava. Segura bem aí. Puxa. Ótimo. Assim que atirar, tem que recarregar bem rápido. Escuta. Se eu tiver problemas lá embaixo, faça os tiros valerem a pena, tá? Entendi. Tudo bem. E para esclarecer o que aconteceu antes, era mesmo ele ou eu? De nada. Deveria ter pensado melhor. Se você vai roubar, é melhor ter certeza que vai dar certo, certo? Eu teria feito isso. Estão todos mortos! Estão todos mortos! Por que você está tagarelando? Respire. Quem morreu? Toda a equipe. Os 76 vigias. Algum intruso os matou. Matou todos eles. Merda. Você falou com o chefe? Tá. Ele quer que todos fiquem onde estão. Cuidem do portão. Certo. Você ouviu. Vasculhe a área. Não deixe ninguém passar. Salve, salve, senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Hustle Hard Productions. Aqui é o Hard. Continuando a série The Last of Us, capítulo 15, Deita, Vagabundo. Bom, e agora o nosso objetivo ainda é chegar até a ponte, né? E no vídeo anterior, vocês estão ligados aí que o barato foi louco, hein? Finalmente, a gente conseguiu sair daquele hotel macabro, irmão do céu. Hotelzinho macabro aquele, hein? Aconteceu de tudo naquela porra. E agora eu deixei a Ellie lá em cima daquela estrutura pra me dar cover aqui e tal. Se o bicho pegar aqui onde eu tô, mano... A Ellie vai sentar o dedo de rifle. Mas por enquanto tá suave, ó. Matei na flecha, tranquilão. Vamos que vamos. Inclusive, no vídeo anterior, a Ellie acabou salvando a vida do Joel, né? Que nem sequer falou obrigado. Mal agradecido, hein, Joel? Qual é? A mina salva sua vida e você nem pai, irmão. Mas vamos que vamos. Que o gameplay não pode parar. E esse local aqui parece ser bem grande, hein? Calma aí, tem um maluco lá na frente, ó. Será que vai voltar? Dá um tempo aqui pra ver se ele volta. E aí, molecada? Vamos deixar um like aí já, um favorito também. E deixar o seu comentário aí. Escrevam aí o que vocês estão achando da série aqui do canal. Qualidade do áudio, imagem e tal. Comentários e sugestões serão sempre bem-vindos, certo? Então deixem aí o feedback de vocês que é muito importante e eu dou muito valor a isso. Tranquilo? E o maluco já tá voltando, ó. Apareceu outro lá em cima, tão vendo lá, ó. Parou, parou. Pegar a flecha aqui já, ó. Olha a flecha, vagabundo. E é isso aí, ó. Só no silêncio, ninja motherfucking style. Ó o maluco lá em cima, não pode me ver. Tem outro ali, ó.
Firmeza, vamos aí, vamos aí. Colar aqui na moita. Olha o trouxa ali, ó. E a Ellie tá lá em cima, ó. A cabecinha dela. Só de campana. Mais um que vai morrer na flecha. Bonito, hein? Bonito. Caiu que nem cocô. Olha o cara lá em cima. Não pode me ver, Joe. E aí, pra onde é que eu vou? Lugarzinho grande, hein? Que isso? Olha o cara aqui, mano. Vacila não, negão. Ok. Valeu. Tem uns itens aqui também. Tesoura. Que cenário foda, mano. Detalhes impressionantes, né? Naughty Dog aí, ó. Tira o chapéu, mano. Tem alguém aqui? Tem mesmo, ó. Ó, maluco. Que porra é essa, cara? Nos defuntos aqui, ó. Esqueleto, mano. Ó os caras pendurados no teto. Salinha da tortura isso aqui, hein? Bilhete dos vagalumes. Ah, mó texto, irmão. Tem um cara aqui, né? Acabei esquecendo dele, ó. Cadê? Cadê você? Deu uma paradinha, tá armado, hein? Se ficar de costa, vai tomar encoxada. Não deu outra. Encoxada do hard, safado. Calma aí, deixa eu montar meu taco. Colocar uns pregos aqui na ponta, né? Essa bombinha de fumaça eu não usei ainda, né? Dá pra subir? Esse lugar aqui parece um café, né? Café abandonado. Tem uma saída ali. Ah, doidão. Esse aqui é o local perfeito, ó. Pra pegar aquele trouxa que tá fazendo ronda aqui em cima. Então o que que eu vou fazer? Vou ficar aqui de mansinho, de campana. Esperar ele voltar. E meter a flecha nele. Cadê ele? Tá vindo, ó, tá vindo. Sua hora chegou, motherfucker. Ó, ficou pendurado. Calma aí que eu escuto vozes, hein? Ih, rapá. Ó o maluco lá embaixo. Pegar aqui minha espingarda que o barato vai ficar louco agora, hein? Parece que os caras desconfiaram que eu tô aqui na cena. Tá subindo, ó. Tá subindo. Ô, cacete, hein? Ah, agora fodeu. Fez barulho, ó.
Largar uma bombinha de prego aqui, se passar alguém vai pelos ares. É, doidão, assim que é. Deixar mais uma aqui, nunca se sabe. E agora, hein? Pra onde é que eu vou? Olha o cara lá. Valeu, Ellie. A Ellie começou a agir também já, hein? Já começou a me dar cobertura. É isso aí, Ellie. Ô, cacete, tomei tiro na bunda. Toma, tiro no cu, trouxa. Corre não, corre não. Correu, né, viado? Boa, Ellie, boa. Ó o cara, pegou fogo. Cadê, cadê? Safado. Tem mais, hein, tem mais. Ali, ali, ali. Corre não, viadinho, corre não que eu te vi. Boa, Ellie. Já era? Tá, pode descer. Como eu fui? Que tal algo mais do seu tamanho? É só pra emergência, hein? Tá bem. Agora ela tá travada. Você sabe de travar? Sei. Bom, você tem que respeitá-la. Isso não é... Joel, vou tomar cuidado. Ok. É, vocês viram aí, mano? A Ellie desceu um chumbo nos cara de rifle. Mandou bem, Ellie. Ganhou até um presentinho do tio Joel. Mas vamos aí, que agora os caras estão mais do que nunca... loucos atrás da gente. Então bora lá. É, fortão. Fala aí, hein. Faz sua parte, Ellie. Tô fazendo. A corrente tá presa. Vai, fia. Espera. Tô fazendo. Pronto. Firmeza. Boa ideia. Onde é que estamos? Pegar aqui umas paradinhas no meio do lixo. Dá uma licencinha, Ellie. Obrigado. E se você me colocar lá em cima? Tem que subir ali, ó. Mas não dá pra subir? Calma aí, deve ter alguma coisa por aqui que eu posso usar. Já sei. É isso mesmo, ó. Me ajuda a abrir isso. Firmeza, firmeza. Agora eu vou botar esse carrinho aqui. Bancadinha, demorou. Deixa eu dar uma olhada aqui. Mira. Beleza, mira pra espingarda. Muito bem, você tem o alcance funcionando. É isso aí, Ellie. Botei uma mira na espingarda.
nada. Se abaixa, se abaixa. Que isso, porra? Nossa, irmão. Dias cheios, não é? Tanto faz, cara. Merda, não tem comida. Esse papo velho. Não tem nada. É. Vamos. Deu certo. Eu sei. É só... Ah, nossa. Os caras chegaram com um mini tanque, mano. Vamos pra ponte. Mataram o pessoal ali, ó, sem dó e piedade. Cê é louco, hein? Vamos aí, Ellie. Vamos dar no pinote que o barato tá ficando cada vez mais louco. Ô, oh, caralho. Tem cara aqui, hein? Tem cara aqui. Ali, ó. Usa essa bomba de fumaça, vê qual que é. Como é que eles acabaram com toda a equipe lá? Ó, que da hora. O que foi isso? Ah, mano. Aqui na nuvem de fumaça, ó. Os caras não conseguem me enxergar. Ali, ó. Trouxão. Não tá me vendo, né? Da hora essa bomba de fumaça, hein? Gostei, gostei. E aqui parece ser um escritório. Descendo, descendo. Ó, um pôster de um filme, ó. Doll of the Wolf, parte 2. Acabei de falar com a equipe do... Eita porra, mais inimigos, ó. Passando por essa área agora. Quem sabe talvez os expulsem. Eu espero que esses turistas apareçam. Eles têm que aparecer em algum lugar. Serão na rede. Aí, ó. Estão falando da gente. Joel, tem um cara no segundo andar, bem ali. É, tô vendo ele. Caralho, mano. Cheio de armadilha aqui o lugar, ó. Se liga aí, ó. Tem armadilha aqui na parede. Calma aí. Deixa eu voltar. Tentar pegar primeiro aqueles caras lá em cima, né? Vem comigo, Ellie. Não desgruda do papito, hein? Olha lá o careca lá em cima. Tem uma entrada aqui, ó. Será que dá pra pegar? Perdeu, irmão, perdeu. Ainda bem que o cara ali não me viu, hein? Se ele vira pra cá, eu tô fudido. Um já foi. Tem dois ali, ó. Arco e flecha, hein? Arco e flecha daquele jeito, tá ligado?
Porra, Ellie, que susto você me deu, mina. Faz isso não. Firmeza, um já caiu. Assim que é, doidão. Devolve minha flecha. Belezinha. Voltando pra baixo, vamos aí. E quem sobrou? Só o cara e a garota, certo? É, eles. Quem tava naquele caminhão? Isso é uma bagunça. Tem quantos aqui? Vamos ter que ficar aqui coçando saco. Não sei. Vamos falar com os caras do fim da rua. Três inimigos? Contei direito. Tem um aqui, né? Ali, ó. Não pretendo gastar munição, hein? Só no stealth. Esses caçadores parece que dominaram a cidade, né, mano? Beleza. Cadê os outros? Opa. Tem mais esses dois aqui, ó. Muita calma, hein? Muita calma. Tem outro ali também, ó. São três, então. Tem mais três inimigos aqui, ó. Um ali e dois aqui. É, neguinha, sua hora tá chegando. Olha a flecha. Doeu, hein? Esse aqui tá fácil, ó. Tá panguando. E no pescoço. Nossa, irmão. Devolve minha flecha, vai. Ah, quebrou a flecha, porra. Sobrou só mais um. Que eu vou fazer? Vou distrair ele. Vai lá, vai, seu babaca. Tem uns caras mortos ali, ó. Executados, né? Não tem nada aqui. Acabou? Os limites do universo e voltar, preservar e sobreviver. Como é que é? Me coloca ali em cima. Essa história em quadrinho que eu tava lendo é o que diz o herói depois de uma grande batalha. Firmeza, tem uma escada ali, ó. É. Ok. Tá bom, Ellie, tá bom. Você fala demais, mina.
aos caras aqui executados. Morte ou liberdade? Nesse caso foi morte, né? Vasculhei aqui a sala em busca de itens, né? Barato aqui é escasso. Bilhete do caminhão. Texto muito grande, deixa quieto. Vários itens aqui, ó. Tô enchendo o bolso, enchendo a mochila. Trancada? Tem problema. Nós arromba. Muito bem. Mais coisinhas aqui. Bom, firmeza. Vamos lá, Kaeli, então? Tá me esperando aí, né, mina? Já tô chegando. Vai lá. E essa ponte que não chega nunca, hein, mano? Caralho. Quase lá. Só porque eu falei, ó. Tá bem perto já. Chega aí, Ellie. Ó. Toda delicadinha. Mais um pôster do filme, ó. Tem mais um. Esses cartazes estão em toda parte. Eu assisti logo antes do surto. Você assistiu? Ele estripa ela no final? Ninguém é estripado. É um filme para adolescentes. Então quem fez você assistir isso? Eu não sei. Vamos manter o foco, tá? Tá bom. É, o Joel quis mudar de assunto aí, né? Porque quem fez ele assistir o filme? Lógico que foi a filha dele, né? A Sarah. Que morreu, mano. Vamos passar pelo beco. É essa merda de caminhão? Caminhão? Abaixar a cabeça. Ih, caralho. Escuto vozes. Escuto vozes, passou um caminhão ali também. Boa coisa não é. Olha o caminhão ali. É aquele mesmo caminhão que matou os turistas, né? Eu e o Rubem encontramos e dividimos tudo entre nós. Essa merda aí tá boa. Quando é que vai fazer mais? O que você acha? Eu quero. Ah, eu só vi você daquele instalador semana passada. E aí, as madame vão parar de conversar ou não vão? Espero que seja bom como você diz. Merda! Bom, agora é o seguinte, vou pensar em alguma estratégia
pra sair daqui sem fazer barulho, irmão. Porque aquele caminhão ali, ó, parece um tanque, velho. Tem uma metranca, ó, que fica girando em cima dele. Se aquilo ali me ver, eu tô fodido. Bom, aqui tem dois inimigos, né? Dois inimigos mais o caminhão. Bom, deixa eu sair daqui. Calma aí, molecada. Calma aí. Vamos ter calma. A pressa é inimiga da perfeição, hein? Ó, o cara aqui, ó. Ah, isso eu vou pegar na flecha. Beleza. Tem outro, né? Então vamos lá pegar esse motherfucker. Cadê o cara? Quase que ele me vê, mano. Beleza, beleza. Matei os dois. O tanque não me viu. Devolve minha flecha aí, doidão. Ó, o cara caiu mais esquisito. Agacha aí, ele agacha aí. O tanque não pode ver a gente não, porra. Eita, tem mais um ali panguando. Pediu pra morrer, né? Onde é que eu vou, mano? Olha o tanque ali, ó. Firmeza. Puxa. Beleza, beleza. Vem comigo, Ellie, vem comigo. Ih, caralho. Que porra, mano, o tanque me viu. Agora a casa caiu. Corre, corre, corre. Sai do caminho, sai do caminho. Ah!
aqui! Vamos, Ellie, vamos, vamos. Ô, cacete, viu? Banheirinho, masculino, feminino. E aí? Tem nada aqui não, porra? Acho que escapamos. Será que escapamos mesmo? Beleza, chegamos aqui em um apartamento. Então é isso aí, né, rapaziada? Eu acho que eu vou ficando por aqui, certo? Deixa um like aí, um favorito e compartilhem também nas redes sociais, Twitter, Facebook, a porra toda. Um abraço pra vocês e fiquem com o final do vídeo. Olha o tanque lá embaixo, irmão, tá procurando a gente. Cê é louco, Joe. Fui. Que droga! Joel! Espera, espera! Joel, pare! Olha! Deixa ele em paz! Calma, filho. Muita calma. Tudo bem. Eles não são bandidos. Abaixa a arma. Cara, você bate com força. Bom, eu tava tentando te matar. É, achei que você também era um deles. Então eu te vi. Se não percebeu, não aceitam crianças aqui. Sobrevivência do mais forte. Tá sangrando. Ah, não é nada. Sou o Henry. Esse é o Sam. Achei que seu nome fosse Joe. Ellie. Tem quantos com você? Estão todos mortos. E não sabemos isso. Tinha um monte deles. Alguém teve a brilhante ideia de entrar na cidade e procurar suprimentos. Aqueles idiotas estavam de tocaia. Nos dispersaram. O que importa agora é sair dessa merda. Podemos nos ajudar. Ellie. Segurança em números e tal. Ela tá certa. Podíamos nos ajudar. Temos um esconderijo perto daqui. Seria mais seguro conversar lá. Tá, nos leve. E é isso aí, senhoras e senhores. Esse foi mais um vídeo do canal pra vocês. Espero que todos tenham gostado. Quem curtiu o vídeo, por favor, eu peço o seu like e o seu favorito. Assim você ajuda demais na divulgação do vídeo e do canal. E é claro, dá aquela força, aquela motivação para que eu possa continuar trazendo mais e mais vídeos pra vocês. Quer ficar por dentro de todas as novidades do canal? Então me siga no Twitter e curta a página oficial do canal no Facebook. Através das redes sociais você interage muito mais comigo e com o canal. Quer comprar um jogo maneiro para o seu PlayStation 3 em mídia digital? Então visite o site da PSN Games DF, loja parceira do canal, loja completa de jogos para download via PSN direto para o seu PlayStation 3. PSN Games DF também vende através do Mercado Livre. E para quem está chegando agora no canal, muito prazer, aqui é o Hard. Gameplays por amor, não por moda. Tá ligado?